Boa noite, pessoal! Eu estou ao vivo na festa de lançamento e hoje nós estamos aqui falando sobre a estreia da TV Guará, aqui em Goiás e Guará. Quanto quiser aqui. Vamos a contagem regressiva. Então, chegamos para a abertura da TV Guará. Prontos? Aí vou eu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Uau, que maneiro! Tá aqui então a nossa nova locomarca, feito com novinha aqui. E então, vamos lá! Esse mês tem uma Black Friday de 2017. Já está quase na hora. Depois do intervalo, do fantástico. Acesse tvguarasp.com e saiba seus programas preferidos. Tchau!